Recebe o controle da bola no campo de defesa. O Joinville adianta só a marcação. O Juan volta tudo de novo com o goleiro Alisson. Rodrigo Dourado dominou com dificuldade a roubada de bola do Anselmo. A chance do Joinville. Anselmo tentou o drible, Juan. Anselmo foi fominha. Passa pela direita Lucas Cri Crispinha. A bola é para ele. Recebe de longe, experimenta. Chute para o gol. Alisson. Bom passe pela direita. Onde avança o William? Fez o cruzamento na grande área. De cabeça afastou o zagueiro Donato. Alex, pé esquerdo, a bola ia para fora. E o Gucci afastou. Teve muita liberdade no avanço. O Ricardo Beno foi em busca, mas a bola sobrou. Sem perigo para o Alisson. Saída rápida para o Anderson. Que passe que veio do Alisson. Valdívia no mano a mano, na tabela com o Anderson na grande área. Voltou a jogada, Vitinho, pé esquerdo. Chute para gol, sem desvio. Pegou muito mal na bola, a conclusão. Domínio de bola do Inter com o Alex. Newton, ele pega bem, experimenta do meio da rua, de muito longe. Aplausos do torcedor que vê o jogo, que segue apoiando o time, mas a finalização não foi legal. William. Alex, 32 minutos. 0 a 0 Internacional e Joinville. Vitinho, pé esquerdo, de fora, chute para o gol. A defesa do Agenor. Uma das principais características do Vitinho no internacional e desde a época do Botafogo é essa conclusão de longa distância, tanto com o pé esquerdo. Opa, uma de volante ali do Joinville, o Deusson. Acontece acidente de trabalho. Mas o Joinville aproveita e vem pro ataque, que pé direito, a bola foi para linha de fundo, imagina se essa bola entra, Batista, a confusão é. e o grito <laughs> que não ia dar, olha é. aí o passe, ó. Ficou nada feliz e não poderia ser diferente o Anderson, porque o passe era lá do lado esquerdo e a bola ia correta. É, e o Juiz ficou tocando. Tá lá o Vitinho também, Alex na cobrança, pé esquerdo, levantamento fechado, toque do Juan! E como subiu o experiente zagueiro Colorado, veja. Subiu demais, antecipou a saída do Agenor. Lance absolutamente normal. Buscando o jogo com o Alex. Mais uma vez, bola longa para o Hernando de cabeça. bola chegava ao Vitinho que tinha. Olha o que acontece entre o zagueiro e o goleiro. Comunicação zero do Agenor com o Donato. Chance do Inter, Anderson no giro. Newton, pé esquerdo, chute, salvo. O zagueiro botou com o Vitinho, Hernando. Chance na cara do gol, Vitinho, mais uma vez. Grande giro, 46. Tudo começou com atrapalhada do Agenor com o Rafael Donato. Quando essa jogada são organizadas, porque o Inter chegou bastante, muito. Principalmente pelo lado esquerdo. A bola é colocada na área, está ali pipocando do um lado para o outro, mas não tem quem bote ela para dentro. A gente percebeu ali a posição irregular do Vitinho, não marcada pela arbitragem, na sequência atrapalhada entre o goleiro Agenor e o zagueiro Rafael Donato. Aos 47, fim de papo. tá passando o Nilton, a bola era para ele, a bola veio por trás, o erro de passe, Dourado recupera. Nilton, pé esquerdo, tentou por cobertura, pegou mal na bola. Mais uma vez reclamam os jogadores do Joinville. Alan, não? Tiro de meta para o Joinville, muita reclamação, advertido com cartão amarelo, primeiro do jogo. Marcelinho Paraíba, diga lá, Meneghini. E o Crispim segue no chão. Agora o Alisson saiu do gol para conversar com ele e o Alisson é quem está pedindo para o. Coração escanteio, autorizado, pé direito, chegada no toque de cabeça, tentativa do Rever, conseguiu o toque, mas sem perigo, a bola subiu para a linha de fundo. Para chegar no G4. Boa bola. Chegada do Anselmo. A chance do Joinville. Alisson. 15 minutos do segundo tempo. A primeira chegada do jogo. Nesse segundo tempo do Joinville. Com o perigo. A chance do Anselmo. O tapa providencial do goleiro Alisson. Escanteio da Alessandro. Cobrou curto. William. Outra vez para Dalessandro, pé esquerdo, levantamento na grande área, o toque de cabeça! Gol! Do Internacional! Vitinho! 19 minutos do segundo tempo, Dalessandro. Pé esquerdo, cruzamento, movimentação perfeita no cabeceio, no movimento do Vitinho. Na repetição do lance estava completamente livre na grande área. Vitinho de cabeça deslocou o goleiro azenor sem chance para o goleiro do Joinville. Saiu o gol no Beira Rio, Vitinho. Na passagem, na velocidade do Edson Ratinho. chegou na frente, conseguiu cruzamento. Alisson, a bola vai entrando, não valeu. Arbitragem marcou falta de ataque, falta do William Pop. Falta no goleiro do Internacional. Cruzamento do Edson Ratinho. Vamos ver. É, mas chegou atropelando o William Pop. É, e o Alisson saiu com as mãos ali. Tem Kapps passando e pedindo. Prendeu bola, devolveu para o Marcelinho Paraíba, de fora, o passe para o Marion. Na grande área, cruzamento, a bola desvia e sai para linha de fundo. A bronca do Caps no Marion, que se justifica, a gente repete o lance a bola desvia na tentativa do toque do Rever. quase engana o Alisson escanteio para o Joinville que vem para cima o pé de ganha a bola vai sobrando com o Rodrigo Dourado condição legal para o Vitinho na velocidade encarou o Guti ele tem habilidade da pedalada para esquerdo chute para o gol a bola passa à esquerda do Agenor linha de fundo tiro de meta 45 minutos foi na pedalada do Vitinho na balançada para cima do zagueiro e o chute